acompanhar uma música agora, né? Vitória Filion, nossa convidada do dia, fazendo hoje o melhor do pop rock. Vitória, antes daqui, ó, antes da gente começar aqui, apresente nossa música aí que já tá tocando. Chama Águas Cristalinas. Águas Cristalinas, isso. A gente vai fazer, vamos fazer. Um pouquinho de Vitória Filho para vocês. Ela que vem sendo comparada a grande artista, cantora e atriz norte-americana Vanessa Hudgens. Inclusive, o pessoal aí de casa tá aqui mandando vários elogios. Vou tentar selecionar alguns que são muito recados, viu? Bom dia, Renata. Daniela de Aracati, aqui no Ceará, que não perde o programa. A gente acorda e tem um dia lindo e ao ligar a TV tem um programa perfeito. Obrigada. E escutar uma música tão linda logo cedo, não tem nada melhor. Mande um grande abraço para o nosso Ceará. Ceará, beijão aí para todo mundo, viu? Se quiser fazer alguma pergunta para a Vitória, pode fazer também. Tá aqui agora o pessoal do Paraná. Olá, bom dia. Belo programa hoje. Parabéns pelo trabalho e que show de cantor, hein? Obrigada aí o pessoal do Paraná. Também está aqui com a gente o pessoal de Maracaju, Mato Grosso do Sul. Bom dia, Renata. Bom demais esse programa e essas delícias aí que você sempre apresenta pra gente. Obrigado, um beijão lá pro pessoal de Mato Grosso do Sul. Beijo aí pra todo mundo que manda um recado, um mais especial que o outro. Não dá tempo de ler todos, o pessoal às vezes reclama, ah, não respondeu o meu, não leu o meu. Mas a gente vai sempre tentando atender a todos, tá bom? Bom, vamos acompanhar a música agora da Vitória Filho. Vitória, essa comparação com a Vanessa Hudgens te deixa aí bem pra cima, né? Sinto muito. Hoje é uma das grandes estrelas norte-americanas, fez o High School Musical. Isso. E ela conseguiu bastante notoriedade, né? Através da sua música, da sua performance como atriz, chegou a fazer também espetáculos na Broadway, então... O que eu acho que é muito bom ter como referência, né? Como com é que você tá, assim, com essa comparação e hoje fazendo a música pop também com uma voz tão bonita, tão suave? Obrigada. Me sinto muito honrada, porque eu sou fã dela desde o início do High School Musical. Então, é uma honra ter como comparação ela. Ela é maravilhosa, eu sigo ela há muito tempo. E é muito bom. E além dela, né, tem outros artistas, assim, brasileiros e internacionais que inspiram o seu trabalho?
Eu sou mais puxado para internacional. Eu gosto da Demi Lovato, da Beyoncé, da Jessie J, Ariana Grande. E aí você consegue trazer um pouquinho da música também para o seu trabalho, né? Isso. Aqui. E falando um pouquinho do público, né? Hoje a gente sabe que as redes sociais, essas ferramentas ajudam aqui, como eu estava falando com o Ricardo, nessa troca, assim, né? E o retorno do público, como é que tem sido? Maravilhoso. O Face é tudo. YouTube, o canal no YouTube também, as pessoas comentam. A gente conversa muito pelo YouTube, pelo Facebook. E é muito bom. E é engraçado que eu não esperava tantas crianças como fãs. Então, eu tenho muitas menininhas de 5, 6 anos que às vezes a gente passa na frente da escola e comenta: "Oi, tudo bem?". É muito legal isso. Não, e é bom, né? Porque criança é alma pura, né? Então, Isso. igual o Ricardo comentou também aqui de levar cultura para essas crianças, quando você agrada o público infantil, você está no caminho certo, porque realmente criança não mente, eles são reais, né? Verdade. Alma pura. Então, muito bom, viu? Vamos fazer agora uma nacional e internacional. Qual que a gente vai Internacional, fazer? vamos fazer um cover da Vanessa. Vamos lá. Still a bit naive with my heart. When you close, I don't breathe. I can't find a word to speak. I feel sparks, but I don't wanna be into you if you're not looking for true love. So tell me when it's not. Parabéns, viu, pessoal do Maranhão acompanhando aqui a gente. Renata, hoje o programa está maravilhoso e a Vitória tem uma voz linda. Como sempre, a Secretaria de Agricultura aqui de Matões, no Maranhão, para nesse horário para acompanhar o programa. Obrigada, Maranhão, lá com a gente, viu? Também está aqui com a gente o pessoal de Goiânia, Goiás. Renata, parabéns, a gente não vai trabalhar enquanto não assiste o seu programa. Todo mundo sai só depois do programa, o pessoal acompanhando aqui e parabenizando pelo seu trabalho, viu? Obrigada. E também o pessoal elogiando a sua beleza. Olha, a Vitória tem namorado? Ela é linda e tem uma voz maravilhosa. Tem, Vitória?
Tem. Mas ela namora música, entendeu, gente? É sempre assim, essa paixão pela música. Como é que vocês deixam a gente aqui nessa saia justa, né, pessoal? Oh, eu tô lendo aqui. Mas é isso, olha só. Pessoal aqui do interior de São Paulo, socorro. Nossa, hoje o programa está sensacional, cada vez melhor. Linda voz da Vitória, adorei. Renata, eu até fiz uma música também chamada Ouve Amor. Será que um dia você pode falar um pouquinho dela no seu programa? Quem sabe, né? A Maria Helena aqui mandando o recado aqui pra gente. Obrigada, viu, Maria Helena? A gente vai pra um rápido intervalo e daqui a pouquinho volta com mais Vitória pra vocês, que o pessoal de casa tá enlouquecido, fazendo muitas perguntas e participando aqui com a gente, tá bom? Já voltamos em alguns minutinhos. Segura aí, não saia, não desliga. A gente já volta. Tentando te encontrar, não sei se vou achar, vou procurar, não vou me cansar. Você existe sim, é tão real e perfeito, feito só pra mim. Te esperei demais, mas tudo me valeu. O que ficou pra trás, já me esqueci. Você chegou e mudou a minha vida. Não cabe mais uma história repetida. Daqui pra frente minha vida é colorida. Tenho você, ah, sempre comigo. Oh, oh, oh. Eu quero só você, mas você, só você aqui. Oh, oh, oh. Eu quero só você, mas você, só você aqui. Oh, oh, oh. Eu quero só você, mas você, só você aqui. Oh, oh, oh. Eu quero só você, mas você. Aê, o melhor do pop com a Vitória Filho, Brasil inteiro interagindo, participando aqui com a gente, é assim que nós gostamos, viu? Renata, muito bom dia, olha, pessoal de Candeias na Bahia também não perde o seu programa, e que voz é essa, hein? Mande um alô pra todo mundo, Bianca, beijos a todos, então fale lá com o pessoal da Bahia também te acompanhando, viu? Beijo, Bahia. Obrigada, viu, pela companhia de todos, e aí a gente vai pros nossos recados finais, né, Vitória? Deixa seus contatos, suas redes sociais, para que o público conheça um pouquinho do seu trabalho e também YouTube, né? Hoje todo mundo coloca bastante música, interpretações no YouTube. Bom, meu canal no YouTube é Vitória Filiu. A página no Face oficial é Vitória Filiu também. O Insta é Vitória Filiu também. Ah, então é fácil. Então, tá tudo lá, né? Isso. Tá bom, então. Sucesso pra você. Muito obrigada. Muita luz nessa trajetória e nessa caminhada, pra nós. Viu? Obrigada. E é isso aí, gente. Obrigada pela participação de todo mundo, pela alegria e companhia. E amanhã tem mais um Bem da Terra especial, recheado de atrações que vocês não podem perder. Que está, ó, sucesso, viu? Beijão. Até mais. Essa noite eu posso encontrar. Hoje eu vou sair, quero me divertir. Não vou ficar de bobeira, não. Faço meu caminho, chego bem de mansinho. Vou mostrar todo o amor que eu tenho em mim. Encontrar alguém pra me fazer feliz. Vou mostrar todo o amor que eu tenho em mim. Hoje eu quero.